Alexandre Kireff reassumiu ontem a Prefeitura de Londrina, depois de 15 dias em férias. No perfil dele, no Face, Kireff se disse pronto para a luta. O prefeito prevê um 2015 complicado na administração pública no primeiro semestre por conta das medidas de corte de gastos, especialmente nas esferas estadual e federal, mas que podem influenciar o município. Um dos primeiros atos depois das férias deve ser a sanção do plano diretor que, segundo o prefeito, permitirá uma série de investimentos em Londrina que pode se tornar exceção no cenário pessimista.